Todos nós já tivemos pessoas tóxicas em nossas vidas em um momento ou outro. Seja um membro da família, um amigo, um colega de trabalho ou mesmo em um relacionamento romântico. Essas pessoas podem nos deixar exaustos, ansiosos e até mesmo deprimidos. Então, o que exatamente torna uma pessoa tóxica? E como podemos evitá-la? Há alguns traços, chaves que pessoas tóxicas tendem a ter em comum. Eles são frequentemente negativos, críticos e julgadores. Elas podem ser manipuladoras ou controladoras. Elas também podem ser altamente propensas a ciúmes e inveja. Se você anda constantemente pisando em ovos por ter alguém tóxico por perto, é provável que você precise tomar algumas decisões. No caminho da promessa de Deus, Davi teve de lidar com pessoas assim e as consequências de suas atitudes também. Mas como ele se comportou? É possível aprender com o rei de Israel? Deixe o like, se inscreva no canal e fique comigo até o final. Vamos descobrir isso juntos. Veja o que está escrito em 2 Samuel capítulo 3, versículo 1. A guerra entre as famílias de Saul e de Davi durou muito tempo. Davi tornava-se cada vez mais forte, enquanto que a família de Saul se enfraquecia. Aquilo que começou com uma aparente disputa entre indivíduos se tornou uma batalha entre dinastias. Isso fica claro no versículo 1, onde lemos que a guerra entre as famílias de Saul e de Davi durou muito tempo. Os seguidores da família de Saul estavam determinados a resistir à liderança de Davi e limitar sua influência a Judá. Mas os seguidores de Davi estavam convencidos de que era hora de o homem segundo o coração de Deus tornar-se governante de toda a nação. Nesse período, houve também os casamentos por aliança de Davi com 6 esposas, especialmente Maaca, filha de Talmai, rei de Gesur, um estado a nordeste do mar de Quinerete. O objetivo era expandir sua influência pela maior área possível. Há muitos aspectos culturais da época que podem ser estranhos a nós hoje, mas ao focar no plano de Deus para a vida de Davi, percebemos o seguinte. No lugar da promessa, Deus levanta pessoas para ajudar Davi no desenvolvimento do seu propósito. Você e eu não vamos conseguir viver a plenitude da promessa de Deus sem ajuda. Isso não significa que você deve buscar ajuda desesperadamente. Significa que você precisa aceitar quando elas vierem. No meu caso, como isso aconteceu? Durante a minha vida, tive sempre dificuldades de aceitar a ajuda das pessoas. Eu sempre tentei resolver tudo sozinho, sem depender de ninguém. No Jesus e a Bíblia, à medida que ele ia crescendo, vários irmãos e irmãs entravam em contato comigo, querendo saber como enviar ofertas para ajudar no projeto. Eu sempre resisti, achava que era errado receber ajuda. E até que no final do ano passado, em 2021, durante um período de oração, o Senhor me repreendeu. Ele me disse que eu estava sendo um empecilho para que ele abençoasse você por sua liberalidade. E me mostrou que ele mesmo estava inclinando o coração de alguns de vocês para ajudar no crescimento de Jesus e a Bíblia. E ao invés de ser um facilitador, eu estava sendo um impedimento à bênção. Eu me arrependi, mudei a minha atitude. E desde então, todos os meses, durante uma semana, quem sentir o coração movido pelo Senhor pode enviar ofertas para o Jesus e a Bíblia. Na sua vida, como você pode estar sendo um impedimento à bênção de Deus através de outras pessoas? Você tem aceitado a ajuda que o Senhor envia através de outros ou não? Entender esse princípio é fundamental para o desenvolvimento do plano de Deus para a nossa vida. Mas os desafios na vida de Davi continuaram, e dessa vez, os caminhos dele e de Abner se cruzaram de vez. Veja o que está escrito em 2 Samuel capítulo 3, versículos de 6 a 10.
Enquanto transcorria a guerra entre as famílias de Saul e de Davi, Abner foi se tornando poderoso na família de Saul. Saul tivera uma concubina chamada Rispa, filha de Aiá. Certa vez, Isbosete perguntou a Abner: "Por que você se deitou com a concubina de meu pai?" Abner ficou furioso com a pergunta de Isbosete. "Que Deus me castigue com todo rigor se eu não fizer por Davi o que o Senhor lhe prometeu sob juramento: tirar o reino da família de Saul e estabelecer o trono de Davi sobre Israel e Judá, de Dan a Berseba." No norte, isto é, em Israel, Abner tomou Rispa, uma concubina de Saul, como sua, uma prática comum no Antigo Oriente quando se desejava indicar sua sucessão a um rei. Isbosete sentiu que Abner estava querendo o trono e o repreendeu por isso. Com raiva, Abner respondeu que agora trabalharia para entregar o reino de Saul a Davi e ajudaria a estabelecer o trono de Davi sobre Israel e Judá, de Dan a Berseba, isto é, de um lado a outro do reino. Isso rompeu a relação entre Abner e Isbosete. Esse episódio me ensina algumas coisas. Antes de qualquer coisa, devemos lembrar que a ascensão de Davi ao trono é um ato da soberania de Deus. Isto é, independentemente do desejo humano, Deus, o próprio, havia determinado há muito tempo que Davi seria rei de todo Israel. Como isso aconteceria, ele não falou. Mas percebemos que algumas coisas chocantes teriam que acontecer. Para Davi se tornar rei, Saul e seus filhos teriam de ou renunciar ao governo ou morrer. E vimos que a maioria deles morreu. No caso de Isbosete, ou ele morreria ou o improvável aconteceria. Abner pararia de ajudar Isbosete, enfim, ele renunciaria, enfim. O que aconteceu é que, a partir de um desentendimento entre eles, Abner parou de ajudar Isbosete. E isso me mostra que, para o cumprimento da promessa de Deus em minha vida, eu não preciso estar no controle de tudo. Pelo contrário, eu devo abrir mão do controle e entregá-lo totalmente a Deus, porque Ele sim sabe trabalhar. O que vem a seguir nos mostra que os planos e propósitos de Deus não podem ser impedidos. Veja o que está escrito em 2 Samuel capítulo 3, versículos de 12 a 14. Então Abner enviou mensageiros a Davi com esta proposta: "A quem pertence esta terra? Faz um acordo comigo e eu te ajudarei a conseguir o apoio de todo Israel." "Está bem", disse Davi. "Farei um acordo com você, mas com uma condição: não compareça à minha presença quando vier me ver, sem trazer-me Mical, filha de Saul." E Davi enviou mensageiros a Isbosete, filho de Saul, exigindo: "Entregue-me minha mulher, Mical, com quem me casei pelo preço de 100 prepúcios de filisteus." Abner propôs a Davi que eles fizessem um acordo, uma aliança, e que ele ajudaria Davi a proteger Israel. Davi aceitou, mas exigiu que Abner lhe devolvesse, como sinal de sua boa fé, sua esposa Mical, que havia sido tirada dele por Saul. Depois que isso foi feito, Abner se reuniu com os anciãos de Israel, especialmente os de Benjamim, a própria tribo de Saul, e os convenceu de que o governo de Davi sobre eles era a melhor escolha. E isso, é claro, fez com que Abner crescesse em estima com relação a Davi, que não tinha conhecimento pleno de como ele se comportava com Isbosete. Contudo, isso teve um efeito colateral. Os homens leais de Davi não gostaram da ideia, e um deles foi Joabe, comandante de Davi. Quando ele descobriu que Davi havia recebido Abner em um banquete e fez propostas de aliança a ele, Joabe repreendeu o rei, dizendo que o propósito de Abner era espionar Davi. E isso me ensina algumas coisas. Nós não controlamos o comportamento das pessoas ao nosso redor.
Nós não temos como conhecer o coração e a real intenção das pessoas. Por isso, precisamos nos proteger à sombra do Altíssimo. Não dizendo que era o caso de Abner, mas muitas vezes pessoas com intenções diabólicas vão se aproximar de nós com boas propostas. E só Deus nos livra delas. Após o acordo com Abner, uma série de coisas que fugiam ao controle de Davi começaram a acontecer. E vamos ver como ele lidou com elas. Veja o que está escrito em 2 Samuel capítulo 3, versículos 26 e 27. Saindo da presença de Davi, Joabe enviou mensageiros atrás de Abner, e eles o trouxeram de volta, desde a cisterna de Sirá. Mas Davi não ficou sabendo disso. Quando Abner retornou a Hebrom, Joabe o chamou à parte, na porta da cidade, sob o pretexto de falar-lhe em particular. E ali mesmo o feriu no estômago, e Abner morreu por ter derramado sangue de Azael, irmão de Joabe. Joabe providenciou para que Abner retornasse a Hebrom, e quando ele chegou, Joabe se aproximou fingindo sussurrar algo importante. Então puxou para o lado e o assassinou apunhalando-o no estômago. Isso foi uma vingança pelo assassinato de Azael, irmão de Joabe, pelas mãos de Abner durante a batalha em Gibeon, narrada em 2 Samuel capítulo 2. Ao final do vídeo eu vou deixar um card aqui para que você possa assistir, caso não tenha assistido. Esse episódio ele me ensina algumas coisas. Nós nunca saberemos se Abner seria bênção ou maldição para o reino de Davi, porque sua história foi interrompida. Pode haver pessoas à nossa volta que se achem donos de nós, nossas vidas, que nos vejam como sua propriedade. Vemos que há muitos relacionamentos abusivos por esse motivo. Foi o caso de Joabe com Davi. Ele não respeitou a decisão do rei e cometeu assassinato. Diante de mais uma tragédia, o coração de servo de Deus, de Davi, mais uma vez se revela. Veja o que está escrito em 2 Samuel capítulo 3, versículos 31 e 37. Então Davi disse a Joabe e a todo o exército que o acompanhava: rasguem suas vestes, vistam roupas de luto e vão chorando à frente de Abner. E o rei Davi seguiu atrás da maca que levava o corpo. Assim, naquele dia, todo o povo e todo Israel reconheceram que o rei não tivera participação no assassinato de Abner, filho de Ner. Então o rei disse aos seus conselheiros: não percebem que caiu hoje em Israel um líder, um grande homem? Quando Davi descobriu o que havia acontecido, ele não se alegrou, mas declarou uma maldição sobre Joabe e sua descendência. O assassinato de Abner por Joabe ocorreu em Hebrom, uma cidade de refúgio, onde vingança não era permitido, como podemos ler em Números capítulo 35, versículos de 22 a 25. Davi então proclamou um luto público, enterrou Abner com honra em Hebrom e compôs uma lamentação na qual ele falou da maneira vergonhosa como Abner morreu. A compaixão e o espírito perdoador de Davi são evidentes aqui, qualidade que o separa da maioria das pessoas. Como sinal de sua sinceridade, Davi fez um voto e jejuou, e quando se comparou com Abner, disse que era inferior a ele. Muitas vezes os erros de pessoas que estão ao nosso redor vão acabar nos afetando, mas ao permanecer debaixo da soberania de Deus, passaremos pelas piores adversidades. Outro fator muito importante nestes processos é o tempo. Deus usa o tempo para nos justificar. Davi nos ensina sobre caráter e honra. Ele chegou ao lugar da promessa mantendo essas duas virtudes. Não devemos abrir mão delas. Vamos orar? Pai, no nome de Jesus nós te louvamos. Suplicamos a tua bênção sobre a nossa vida. Pai, nos fortaleça, assim como o Senhor fortaleceu a Davi. No nome de Jesus, que o nosso coração seja submisso a ti, seja leal às pessoas. Que nós possamos, no nome de Jesus, te honrar. Que nós possamos ser leais. Que nós possamos te adorar, servindo ao próximo. Nos ajude quando confusões causadas por outros afetarem a nossa vida. No nome de Jesus, nos livre, Senhor, do laço da queda
de pessoas tóxicas. Nos ajude a lidar com elas, assim como Davi, que mantenhamos um caráter santificado pela tua palavra. É a nossa oração a ti, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém. A melhor maneira de compreender a vontade de Deus para a nossa vida é lendo, entendendo e praticando sua palavra no dia a dia. E se você precisa de ajuda nesse sentido, eu posso lhe ajudar. Para isso, eu criei o curso Sabedoria Bíblica para o Dia a Dia. Com o método que eu ensino nele, você vai conseguir ler, entender e praticar os princípios bíblicos no dia a dia. Se quiser mais informações, basta acessar o link na descrição ou no primeiro comentário fixado. Além disso, deixe o like se gostou da mensagem e faça o seu pedido de oração nos comentários. Nós vamos orar com você e por você. Eu vou deixar o vídeo de 2 Samuel capítulo 2 aqui, para que você veja como Davi nos ensina a ser dirigidos por Deus em nossa vida. E se você ficou comigo até aqui, escreva nos comentários: relacionamentos saudáveis. E eu vou saber que você ficou comigo até o final. Deus abençoe a sua vida e até a próxima.